É Michael Jackson? Bora, hein? Vai. Deixa tudo dentro do campo, todo dentro do campo, vamos! Tá aí. Não muda nada na nossa vida é sempre constante. Sempre, sempre, sempre mais! Sempre mais! Não falta ajuda, a gente joga junto pra caralho! Pra frente, a gente joga junto pra trás! Coletivo pra caralho! Um pelo outro! Vitória! Vitória, rapaziada. Entrega, dedicação de todos. Entregar mais uma vez o que vocês fizeram lá no treinamento, a gente entregar aqui agora, tá? A gente não perde disputa. Vamos aproveitar essa oportunidade de novo, rapaziada. Um olhando pro outro, vamos terminar. Vamos começar junto e vamos terminar isso junto. Junto, ligado, concentrado, focado, não perdendo dividido. O Fluminense é isso, caralho. A gente tem que ser guerreiro dentro de campo. Se a gente fizer tudo que a gente fez no treinamento, é difícil parar a gente pra caralho. Vamos!
baixa, não baixa a intensidade, não baixa, continua firme. Que a gente tá treinando, que a gente se dedicou nessa pré-temporada e a gente tá colhendo fruto.